Eu aceito, Senhor. Pode me testar, eu não vou reclamar. Tá doendo aqui, eu não vou recuar. Estou em tratamento, começa a obra. Mas tenho um pedido, Senhor. Não me deixa só nesse processo Eu não suportaria sentir te ter por perto A obra depende Do seu criador Sou apenas Barro, pode me moldar Vou te obedecer Custe o que custar Retira tudo Que sobrar de mim Quebra o meu eu Quebra Me Quebra -me. o vaso eu não mando em mim mesmo me refaça se preciso for estou em tuas mãos Senhor sou o vaso és oleiro me preencha por inteiro um eternamente dependente de ti Senhor eu sou Eternamente dependente de ti, eternamente dependente de ti, Senhor.